Bom. Mire, Dave, vuoi un commentario? Non ti un commentario, mi sta un po' triste, sì, mi sta un po' triste. Un sindicato da commissione un caso contro il Trado, stroba, Trado, non coppa, è un momento proprio importante anche di inauguramento di un corpo di polizia nuovo, stroba e attività di tomare luogo. E dor di hashi, un caso sino che semplicemente, puramente per costo personale, mi trattiere sa che da un dia preto, non è bisogno di vicino di capo, è una storia di sindicalismo. Então, me espera que tenha um fim nesse tipo de coisa aqui, para pedir ao governo para tomar medidas e vincular que quita assunto com os três sindicatos que podem atender com ele, um processo assim. Então, para a coisa que não está nada já, que a coisa personal de Lisboa, então, ocasionar algo assim. Não é triste. Essa é a tua decisão? Essa é a tua decisão, essa é a tua exigência de. Que o sindicato sabe bem, né? Então, já, não se segue. E a recomendação do Baidor? A recomendação, sim. A recomendação do Baidor? Sim. Sim, que hora? A hora que mês? Sim, tem um tempo, mas é suficiente, né?